E fala galera, por mais uma vez aqui no canal Seed of Games, vem comigo porque hoje a dica é bem rápida e bem fácil pra vocês aí, beleza? É a nossa foto da semana aí, a gente vai vir aqui em La Selva, é o nome da localização dessa semana, beleza? Vou passar pra vocês aqui também o Super 7, então vamos começar aqui pelo Super 7, cara. Super 7 dessa semana aí vai te conceder esse traje de corrida aí natural. Cara, infelizmente ainda um Super 7 não veio tão bom assim, né? Teve alguns aí que veio alguns carros, mas foram carros comuns, cara. Eu quero um carro aí de 10 milhões aí, pelo menos. Mas se você tem interesse, tá aí o Super 7 dessa semana pra você fazer, beleza? Caso você tenha interesse aí também de dobrar os seus pontos Forza Tons, eu vou deixar aqui na descrição aqui do vídeo, ou até mesmo no card pra você ir lá e fazer esse processo. Caso você esteja também com problemas aí pra fazer pontos de maestria, cara, eu tenho aqui um vídeo falando sobre isso, onde eu ensino pra você fazer com uma corrida 500 pontos de maestria. É muito boa e você ganha também bastante XP nela. Eu vou deixar aqui também no card pra vocês darem uma olhada, beleza? Bom, então, falando agora da localização da nossa foto, tá? Tem restrições aqui, então a gente vai dar uma olhada o que que ele tá pedindo aqui, beleza? Ó, então a gente tem que pegar aqui, ó, e fotografar um Racing Puma, beleza? Então, só você pegar esse carro da Ford, é o 1999, e fotografar ele dentro da selva, beleza? Ford... Esse aqui. É só a gente pegar aqui e eu já volto com vocês aí pra mostrar a localização. Lembrando você, se você é novo, se inscreve no canal pra você não perder vídeos e dicas como essa aí, beleza? Então a gente vai vir aqui, tá, ó, no mapa aqui. É exatamente aqui, ó, La Selva. Tem um nome bem grande aqui embaixo, aqui, ó. Então é próximo a essa localização aqui. Você pode pegar essa rua inteira aqui que ele vai validar a sua foto, beleza? Então a gente vem aqui na rua mesmo a gente pode posicionar o nosso carro e tirar a nossa foto da semana aí, beleza? Concluímos a nossa foto, é nóis, tamo junto, se você gostou não esquece de deixar o like pra fortalecer, deixa o comentário, é nóis e falou!